bilhetinho do Carnaval do Clube União Corinthians. E eu tô com uma novidade especial pra vocês. Esse ano, o baile do Carnaval do Clube União vai acontecer dia 22 a 25 de fevereiro. Se você tem interesse e é sócia de participar e ser a nova rainha, vai lá na secretaria do clube se inscrever. Vai que eu passo a faixa pra uma de vocês. Eu não sei, né, gente? Ainda não sei. Um beijão. Espero todos vocês lá. Tudo bem, pessoal? E hoje eu trocando ideias, venho novamente ao espaço de terapias integrativas Fases do Cristiano Souza, mas para conversar com essa linda aqui, a Inês Flores, porque eles estão ministrando um curso de terapias e chama Barra Access, é É, isso? em verdade, hoje, aqui, estamos aqui no espaço do Cris, a classe que eu estou facilitando é a classe O Fundamento. Então, não é barras de Access. Access Consciousness tem várias classes Várias e ramificações. vários cursos, né? A gente chama classes. Então, tem barras de Access, tem O Fundamento, que é esta classe aqui, que faz parte do core do Access, né? Faz parte do core business do Access Consciousness. Então, é o que a gente está fazendo aqui hoje. Hoje, essa classe, ela tem a duração de 4 dias. Então, nós ficamos numa imersão em 4 dias aqui, recebendo essa classe. É isso que nós estamos fazendo aqui hoje, nessa cidade maravilhosa, que é Santa Cruz, que eu sou encantada, estou retornando a essa cidade, nesse espaço maravilhoso aqui, né? Que Inês, é tu não é daqui, de Porto Caxias? Porto Alegre. Alegre. Ok, mas vamos explicar um pouquinho para o pessoal de casa. Primeiro, assim, tu falaste que são mais do que uma fase, né? Isso. E então, para o pessoal entender, vamos falar um pouquinho sobre esse curso, o porquê dele, os benefícios, por que nós recomendamos, inclusive, que vocês façam, se informem a respeito. Essa classe, o fundamento, ela tem esse nome que serve justamente para a gente trazer e desfundamentar. É o contrário. O que a gente faz é desfundamentar todos os pilares e os alicerces que tu tem na tua vida como coisas certas, como coisas que têm que ser feitas, como estruturas, como formas de viver. E ela expande toda a nossa experiência com a vida, com os nossos negócios, com a maneira da gente viver. Então, essa classe é uma classe que é para nós, né? É uma classe de presente para nós. Nos damos isso de presente. No entanto, essa classe também entrega um outro presente, que são 4 processos corporais, para a gente poder trabalhar quem é terapeuta nos nossos clientes ou quem não é terapeuta nas nossas famílias, com as pessoas da nossa casa, com quem a gente gosta, que a gente possa ser essa contribuição também. Isso é também para quebrar aquelas regras que, com o passar do tempo, a gente vai fixando na nossa vida e vai se bitolando naquilo. Exatamente. Se as regras da nossa vida, como a Leonardo dizendo, se as regras da nossa vida nos levassem para onde a gente gostaria de estar, nós já não estaríamos nelas. Sim, com certeza. Então, fazer as coisas da mesma forma nos leva para resultados piores. Tem um mundo nos obsoleta rapidamente, absurdamente. Então, se a gente fizer as mesmas coisas, a gente vai ter resultados piores do que teve ontem, né? Então, esse fundamento, que é essa classe, ele serve justamente para a gente fazer diferente aquilo que a gente estava acostumado a fazer a vida inteira do mesmo Ou seja, jeito. quebrar regras, reaprender dia a dia, né, a viver, a dar uma continuidade de uma maneira inteligente, né? Como seria viver assim? Ah. Como seria a gente viver de uma maneira diferente? Sabe quando tu acorda de manhã e tá tudo indo bem, tá tudo maravilhoso, teu dia tá fantástico, tu veio aqui, tu foi lá e taraná, e tu tá essa exuberância, esse poder, essa alegria. Eu não sei se ela é sempre assim, mas hoje ela tá ótima aqui. Então, é tudo assim, né? E aí acontece alguma coisa e faz assim, buf! E É como parece que se estraga arrancasse a tua tudo energia. isso. Que tu te permitiu, na Como verdade, né? seria ter ferramentas, uma caixa de ferramentas, para que tu pudesse voltar de novo o teu dia desde onde ele estava, tão exuberante, tão maravilhoso e tão cheio de energia? Isso tudo vocês ensinam neste curso, nessa classe. Nesta classe. Chamamos classe, curso, classe, né? É como Como se fosse uma chamamos classe, assim. uma sala de aula, vai, mas é uma Isso, classe, né? né? Então, seria isso. 4 dias para desfundamentar, para estilhaçar tudo o que tu tem
como certo, concreto, real, bonito e que não te trouxe para onde tu gostaria de estar. Na verdade, te reaprender a viver a tua própria vida, é isso? De um jeito completamente diferente, mais leve, mais positivo, mais feliz. Gostaria? Adoraria. Quem não, né? A gente tá aqui na vida para reaprender dia a dia. E quem não reaprende, infelizmente, não anda pra frente, né? Exatamente. Cris tá aqui do lado. Vem aqui um pouquinho. Conta pra gente. Da onde partiu? Fica aqui, Inês. De onde partiu essa ideia de convidar a Inês, de fazer essa parceria e de começar a ministrar esses tipos de cursos? Bom, através de uma outra colega terapeuta, a gente teve o conhecimento sobre a Inês, que é essa pessoa fantástica, além de uma entonação vocal fantástica que consegue ter a mágica de fazer com que a gente entenda o que ela fala. Então, como era necessário fazer essa classe, nada melhor do que escolher uma terapeuta, uma facilitadora com esse gabarito como ela tem, não é? E esses 4 dias, que hoje já é o segundo dia, não é? Está sendo de uma imersão tão grande que a gente desconstrói, reconstrói e aprende a se conectar novamente. Vocês mesmos falaram, né, sobre a evolução. Evoluir é um fator crucial da humanidade. E com a Inês Flores está sendo uma ferramenta tão importante, ao mesmo tempo suave e intensa, que a gente acaba descobrindo que o nosso eu antigo, ele é melhor ainda do que o nosso eu de hoje e se torna melhor do que o de amanhã. Então isso está sendo um divisor de águas, dá para se dizer, e a gente possibilita novas oportunidades, não é mesmo? Como pode melhorar tudo isso? É, demais. E Cris, mas além deste, você está sempre evoluindo nesse sentido? Existem outros cursos também, com outras parcerias que você também ministra aqui, para ajudar você de casa a viver esse dia a dia que está cada vez mais pesado, mais difícil, as energias estão pesadas, né? E a gente precisa, algumas pessoas pelo menos precisam aprender a melhorar essa energia, né? Exato, inclusive agora nós teremos uma classe de Theta Healing e também agora com a Inês também, se tudo acontecer como previsto, teremos também uma classe de 3 dias de corpos, não é? Não, ela facilita de 3 dias de corpos, né? São de corpos, são classes de processos corporais. Isso. Então, tem colegas que fazem 3 dias de corpos, são maravilhosos, e tiveram a oportunidade, façam. Mas aqui, classes de processos corporais, né? A gente pode, já estamos nos organizando para fazer isso aqui. Para o pessoal de casa entender, em poucas palavras, o que é o Theta Healing? É o empoderamento da consciência em que a gente procura a cura da alma através do Deus superior. A gente usa ferramentas do Barras de Axis, do Axis, ferramentas do Axis, como agora o fundamento. Também a supressão dos corpos, aprender sobre os corpos. E também quando a pessoa encontra o seu próprio eu interior. No Theta Healing a gente encontra ferramentas do Axis, principalmente para a pessoa se sentir mais forte, determinada. E o que a nossa meta aqui do Terapia Integrativa Fases é simplesmente fazer com que a pessoa saia daqui de uma forma totalmente diversa do que como ela entrou. Não que seja uma lavagem segura, cerebral. Segura, com autoestima. Simplesmente ela vai ser a melhor fase dela mesma. Uma coisa bacana de dizer, para que todos saibam, é assim. Axis é uma coisa, Theta Healing é outra, né? Então, o que ocorre? O Axis, ele inclui tudo, não julga nada. Mas são ferramentas e processos completamente diferentes que, se em algum momento, se comunicam e se intercalam. Mas são técnicas e ferramentais diferentes, né? Então, não fazemos eles juntos. São as classes que o Cris está trazendo aqui, tudo que ele está fazendo com o Theta Healing, é uma grande contribuição para quem sentir energia disso. Venham participar, é bacana. E quando desejarem fazer, o Cris é facilitador de barras de Axis também, e que é fantástico e maravilhoso. Então, e uma grande contribuição. Tiverem oportunidade, venham para o espaço. Inclusive, eu já falei para ele, eu quero fazer toda semana uma entrada dele explicando alguma coisa sobre isso, porque ótimo. O que acontece? Hoje em dia as pessoas, graças a Deus, estão começando a aprender a trabalhar essas energias, né? Não só em benefício próprio, mas porque isso acaba ajudando quem está ao redor deles. Então, esse tipo de informação, esse tipo de experiência que ele pode oferecer para vocês, eu acho que é importante a gente levar para vocês de casa. Então, nós vamos levar. Agradeço. Qual que é o próximo curso? Se eu não me engano, final de fevereiro vai ser o Theta Healing, se eu não me engano. Mas antes, talvez a gente tenha ainda de radiestesia.
Aí, vamos deixar vocês em casa informados. E como é que, a gente, como é que eles fazem daí para entrar em contato contigo? Pelo celular, normal? Pelo WhatsApp, fanpage, Instagram. Qualquer forma, até vindo propriamente na minha sala, ó, também. Aqui embaixo o telefone, tá? A sala dele fica aqui em Santa Cruz do Sul, na Galeria Falar. 216. Isso mesmo. Aí, tá vendo? Eu já tô decorando, já é a segunda vez que eu venho. Facilita, né? Gente, muito obrigada pela informação. E vocês de casa, fiquem ligados que vem coisa muito melhor ainda por aí. Beijo. Com certeza. Beijo. Até semana que vem. Tchau. Olá, pessoal. E o Minuto Fases de hoje vai falar de um termo bem interessante. Arrogância. Quantas vezes a gente escuta ou ouve falar sobre isso de um modo negativo? Se você procurar no dicionário, vai descobrir que o verbo arrogar é atrair para si. Ou seja, você pode atrair algo positivo ou negativo. Então, por que você não pode ser arrogante? Atraia boas energias, arrogue bons sentimentos, arrogue fortuna para si. Então, quando alguém perguntar, você é arrogante? Diga, sou, por causa que eu quero ser rico em oportunidades para a minha vida.